Oi, tudo bem? Começando mais uma live. Oi. E vamos lá, sem enrolação. Vamos lá. Porque tô meio perdidão. Vou passar pro lado de cá. Vamos lá. Faz hoje. E é isso aí. Ai, confesso que eu tava perdido na última live, já no final, sem saber pra que lado ir ou o que fazer. Pensei, estudei sobre o assunto e eu acho que eu tenho que mexer lá naquela mina de cristais. Na mina de cristais.
Ah, fora que eu também tenho. Terra do Repouso. Eu tenho que ir nessa Terra do Repouso aí, porque eu preciso ver aquela coleta que eu fiz lá de 400 lá, coisa lá, o que que dá, né? Vamos lá na Terra do Repouso. Tem pressão que eu tenho que pular lá. Olha, olha como eu tô com a Terra do Descanso, Terra do Repouso. É, qual a diferença? Terra do Repouso e Terra do Descanso. Eu acho que aqui eu já peguei o mapa daqui. Peguei sim, claro. Ah, portador, você retornou. Me deixa olhar para o ferrão dos sonhos. Você já coletou 100 essências. Trabalho rápido. As coisas vêm naturalmente para você, não é? Não é de se admirar que os sonhadores tentaram enterrá-lo naquele velho sonho. Talvez você os assuste. Ou talvez, sendo prisioneiros, eles desejassem sua companhia. Em qualquer caso, você ainda tem um longo caminho a percorrer. Tome essa bugiganga velha como encorajamento meu. E volte quando você coletar 200 essências. Selo de Halloween. Beleza, agora eu tenho mais 200, sim. Vamos lá. Mas o Ferrão dos Sonhos possui mais de 200 essências? Você está provando seu talento em sua coleção. Você já viu aquela grande porta lá fora? Minha tribo a fechou há muito tempo e proibiu sua abertura. Mas até onde eu sei, eu sou o único membro da minha tribo que ainda está respirando. Isso significa que eu não preciso me sentir mal em quebrar um tabu. Como prova da minha crença em você, vou abrir a porta. Pronto, a porta está aberta. Você pode entrar na clareira além dela. Ouça atentamente lá dentro e você pode ouvir as vozes de insetos que se foram. Dá a impressão que ela já abriu lá antes, né? Deixa eu ver se dá pra pegar mais alguma coisa. Então você coletou 300 essências? Sim. Eu posso ver que os sonhos deste antigo reino estão começando a se apegar a você. Muito encorajador. Você certamente fez meu deprimente trabalho aqui. Mais emocionante. Ser a cuidadora deste lugar não tem sido muito estimulante. Eu não deveria me queixar. Cuidando desses túmulos e guiando o portador. São penitências por crimes antigos. Certas coisas devem ser mantidas em equilíbrio. Pega esta bugiganga pelos seus esforços e volte com 500 essências. Continue seu trabalho incansável. Minério pálido. Ah, você aprendeu muito sobre empunhar o ferrão dos sonhos, não é? Torne para mim ver uma vez que você tenha coletado 500 e eu vou te ensinar mais. Este reino está cheio de velhas lembranças, lindas e grotescas. Procure as revelias, colete essência. Ah, ganhamos o minério para upar o ferrão. Eu nem lembro onde fica o ferreiro, mas tudo bem. Os insetos dentro desta clareira estão sob minha guarda. Trate-os com respeito e você poderá permanecer. Mas levante sua arma e você terá que me enfrentar. Compre meus biscoitos, eles são muito gostosos. Cuidado com sua própria mente, pequenino. As mentes distorcidas produzem pensamentos obscuros. E a minha era mais distorcida do que da maioria. Pensei que seria o meu fim, mas em vez disso encontrei essa clareira e com ela um tipo de paz. Se o ser morre e a alma fica lá, fica presa no coisa, é terrível, né? Eu costumava ajudar os outros, eles eram trazidos para mim, doentes e morrendo. Que diferença isso fez?
Qualquer vitória contra a morte será sempre temporária. Isso é verdade. Não tema, pequena criatura. Embora uma raiva violenta uma vez me possuísse, o ar tranquilo deste lugar parece manter isto à distância. Você é um guerreiro pequenino, um verdadeiro guerreiro. É aquele que pode continuar forte no meio de uma tempestade. Eu já fui obcecado com o poder, embora o meu tempo dentro desta clareira tenha me perdido de tal desejo. Que insensatez pensar que alguma vez desejei algo tão vicioso. Eu acho que é todos os chefes que eu posso lutar. Sempre deixamos lembranças dos erros que fizemos. Não deixe seus erros sobrecarregá-lo, mas que eles sirvam como guias para escolher onde não viajar. Nossa, esse é cheio de espada, hein? Gosta das minhas armas, pequeno viajante? Eu carrego apenas três, muito menos do que as lendas podem sugerir. Mesmo assim, cada uma é mais afiada do que a outra, e eu precisaria de apenas uma para cortá-la ao meio. Hã? Você está admirando minhas marcas fabulosas? Eu sou uma espécie distinta, embora eu não tenha encontrado outro igual a mim faz tempo. As arrogante. E só. Tem que alguma coisa aqui. Agitada. Você está gostando da nossa clareira? Eu ofereceria conselhos. No entanto, por ter chegado aqui, você obviamente é bastante hábil em se aventurar pelo nosso mundo e seus perigos. Não tenha medo da minha aparência podre. Embora meu corpo murche e mude, meu núcleo permanece o mesmo. Todos os problemas da vida podem ser resolvidos com força superior. Uma frase tão simples e que sempre vivi. Se não fosse tão magro, eu sugeriria que seguisse meu exemplo. Qual é o exemplo? Esmague seus medos, esmague seus problemas. Tá. Não me julgue pela aparência. Embora minha estatura seja pequena, eu tenho uma arma escura, uma alma escura e uma tendência de ficar furioso em batalha. Outro com a cabeça na mão. Hark, amigo aventureiro, você está indo para o mundo? Eu me juntaria a você, mas já faz tanto tempo receio perder minha cabeça. Cuidado, eu tenho um toque ácido e eu não gostaria que você fosse queimado. É um sistema de proteção da minha espécie, embora seja incômodo quando se trata de conhecer os outros. Volto para te ver em breve, ela disse. Mas já faz muito tempo, me pergunto para onde ela foi. Ah, um viajante. Eu fui para muitos lugares e fiz muitas coisas, mas eu suspeito que você vai me esperar de longe. Com o tempo, eu deixei de viajar pelas cavernas de Hallowest e suspeito que agora elas são muito mais perigosas do que em minhas viagens. Embora com seu ar de capaz, eu tenho certeza que você vai fazer o bem. Boa sorte, é um mundo vasto lá fora. Eu vim de longe para chegar a este lugar. Embora minha casca possa parecer diferente, por baixo dela eu sou um inseto igual a você. Só isso que tem aqui? Não tem nenhum item pra me pegar, nada. Esses aqui é no começo. Não lembro se eu já passei. Qualquer vitória contra a mão. É, eu já passei.
Ah, tem. É alguma coisa, pô. Ídolo do rei. Pra que serve esse ídolo do rei? Passar rapidinho aqui só pra. É, acho que não tem mais nada aqui não. É assustadoramente grande os mapas para ter poucos itens. Então, a última. Vai dar uma trabalheira. Ainda bem que não tem tempo, né? Esses dois. Lá de lá também. Ok. Mais um. Agarrar e subir pulando. Pronto. 152. Já deu. O último fez um barulho diferente. Vamos ver se a árvore cresceu lá. Certeza que. Ai. Seu sinal que coletamos tudo. Ah,
tem mais nada. Tá faltando pouco para 500, né? Escalar ali, mas acho que eu não consigo. Dima Balava. Esse armazém da cidade. Um lugar que tem cheio de cristal lá. Das lágrimas. Nada. Tem. Também não é aqui. Cara, onde fica aquele lugarzinho? Bater ali, mas errei. Caça que não tem mapa.
Dina, fala. Cidade. Ferreiro mesmo, viu? Não lembro mais, cara. Eu tenho que descer. Nossa. Aqui mesmo. Thank you.
espaço. Nossa! Ah, eu pensei que essas pontas de coisa machucava ele, não machuca não. Foi mais fácil que imaginei. Grana. Isso aqui usa grana e não é pouca não. Fuck.
alguma coisa aqui. Sem querer querendo. Tem chance. Mapa. Garuda, zona. Vai escalar montanha? Eu vi histórias sobre um caminho até o topo, mas é longe demais para mim e eu não gosto de alturas. Com certeza. Aê! Desligou tudo, que bom. Eu acho que agora eu consigo encher, né? A outra lá. Consigo. Ah, lá. Primeira vez que eu vou encher a outra.
isso que tinha aqui. Tem que subir lá mesmo, hein? É subindo por lá que vai acabar descendo pra cá. Tá bom. Então vou descer aqui agora. Ah, vou tentar me curar. Putz. Cadeirinho caramba, né? Bom, vamos lá. Ele não é difícil.
Depois que decora, né? Ai, caramba. Decorar o movimento dele. Thank you.
Aê, nossa. Sobe. Esperamos. Mais ou menos. Já tenho. Chave do comerciante. Opa. Oxi. Ai, caramba. Ah, que vista, não é? Eu não estou surpreso que você sobreviveu à estrada por essas cavernas reluzentes. Há um ar de força sobre você. Eu suspeito que você seria muito intimidante, a não ser por sua baixa estatura. Você vai falar. Você está triste em ver mineradores abaixo ainda fazendo suas tarefas intermináveis? Mesmo que infestados, eles têm um firme propósito gravado em suas carapaças. Dizem que o minério de cristal contém uma espécie de energia não tão poderosa quanto a alma que os habitantes da cidade aproveitaram, mas muito menos letal. É estranho saber fatos tão antigos. Gostaria de saber de onde vêm os meus conhecimentos? Nessa altura consigo ver a luz daquela pequena cidade triste. Duvido que seus habitantes possam sequer compreender a escala do mundo à sua volta. Parece tão pequena. Acabou. Não tem nada. Pra cá. Feito. Thank you.
esqueci, apertei o botão errado. Isso. Aperta o botão errado. Aperto esse, não esse. Medo. É que se eu morrer aqui já viu, né? Putz.
O outro já foi embora? Foi nada. Pô, eu não vou pra lá. Vou descer aqui. Não vai adiantar ficar indo pra lá. Tem poder suficiente. Quase morri. Quase. Ah, eu tenho que pegar minha grana que ficou pra trás, né? Errado. Aperto B. Sei lá por quê. Thank you.
gente vem aqui. Agora foi no susto. Filho da mãe? Esse trollou, hein? Você tinha deixado um aí.
da árvore some, cara. Poxa. Tá. Agora eu entendi. Agora eu entendi. Entendi tarde, mas entendi. Ai, caramba. A vida. Nossa, bem um pouquinho. Tá bom, quebrou o galho.
Coração de cristal. Segure a LT, enquanto no chão ou se agarrando em uma parede para concentrar a força. Solte o botão para avançar e voar pelo ar. Embora, né? Se bem que tem um lugar ali pra cima e algumas coisinhas, né? Vamos lá. Valeu a pena? Ah, valeu. É de quanto que valeu? Onde era o negócio secreto que eu vi? Tranquilo.
eu não consigo porque eu pulo duplo. Só a trollagem já, ó. Ver aqui, porque aí eu não preciso mais ver. De cristal. Bom, agora a gente já sai na cidade, legal. Vale a pena voltar por aqui.
Really? Oh boy, o coia. Se ela tem coisa nova. Ah, papa nada. Oh, opa. Patamas, tio. Opa. Elegante, voando nas hidrovias da cidade. Muito abaixo de nós, eu não a limpei. Você gosta de bater em inimigos com esse ferrão, certo? Com este amuleto equipado, você poderá jogar eles ainda mais longe a cada golpe. Golpe pesado. Nem ideia do que seja. Mestre da corrida, você gostou? É uma adição recente à minha coleção. Ele te deixa correr por aí rapidamente, incansavelmente, como se fosse jovem de novo. Cara, muito caro essas coisas. Eu comprei esses dois baratos. Aumenta a força do ferrão no portador. Coisa. E fica mais rapidinho. Bom, eu vou dar uma paradinha por aqui, depois eu volto. Coisa para fazer agora. Mas é isso aí, pessoal. Uma hora e meia. Depois a gente continua. Se der, né? Se der, vamos ver, vamos ver. Muito obrigado. E... tem que ir, né? Fazer uma coisa aí, mas se der eu volto. Oi.